5 contra 3. A entrada vai ser pra B. É o Saci que consegue já responder na flecha de choque pra cima do Riotz. 4 contra 3 agora. Vamos ver, ele vem pra cima. O Saci foi buscar informação, percebe que ainda tem jogador por ali, recua. E agora vem aí algumas nebulosas pra tentar ganhar tempo, pra tentar fechar aí essa entrada pela garagem. Mas a TBK continua por ali. Tem jogador rodando, né? A gente vê o Mateuzinho lá do outro lado. Mas deu uma acalmada. 54 segundos no relógio. Parece que ainda vai ser aqui pra B, né? Só que esse tempo que a TBK parou já começa a dar aquela dúvida na cabeça dos jogadores da Loud, que ainda assim se mantém mais próximos aqui pra B. Vamos ver. Conan vai preparando ali a sua granada, fragmentação, agora sim, suprimindo o pessoal com a sua adaga e vem a entrada. Saci vai dar volta, já tem jogador infiltrado ali pelo Marco, é o Saci quem busca mais uma kill agora pra cima do Twist. 3 contra 3, tudo igual no round, faltando 24 segundos. Momento importante que o Luquezeira chega pelas costas, consegue levar o pancada. Pode ser um posicionamento importante, ele tenta levar mais um, é o Mateuzinho, que tava por ali na verdade, consegue levar o Less. E acaba sendo trocado 3 kills do Saci, que sobra sozinho, vai precisar do clutch e vai precisar do Ace. Já levou 4, vai Saci! Será que dá pra ele? 5K do Saci! Uma máquina começa com tudo! E a